Governo Timor-Leste reconhece preço fósil e mercado bailar, horas nessa macas. Quase 80% está importa fósil, ou se Índia, ou se tinha 2022. Eu já estou vendo aqui, né? Então, dentro da vida, importa fósil, ou se Índia, né? A 80%. E está recata, horas nessa vamos. O governo Índia abandona a exportação pós, ou se ser minha nação, vai na nação seu. Se ele abandona, também, primeiro, se ele é problema de inflação. E os inflação lima, que rala ser minha preço pós e ser minha raiva, sai. Estava preço pós e ser minha raiva, sai. E com os mais, se ele tem uma decisão para, e é dia 20 de julho. 20 de julho de 2023, né? Tira agora a decisão de prato. Aparate a exportação pós para a nação CC. Nem governo Índia. Não, governo Índia. Aparate a exportação pós para a nação CC. Com certeza, né? Se afeta para o consumo pós mundial. E incluímos Timor-Leste. Timor-Leste, nós, a zona tem, até 80%, né? Importa pós, mas o circuito Índia. E tem distribuidor boa, importador boa, direito no resto, quase, está no Silva. Né, por volta de 120 mil toneladas por ano, será que foi por ano. Nesse dia exposto, não é que importa. Né, tem dinheiro importador, não importa o se Índia, mas ia a Timor-Leste. Né, né, se saia nessa problema, ainda, também o enorme, preço de marcarmos. Sai da rapa, sai da rapa, sai da rapa, sai da rapa, e fatem balamos para lá, mas até $20. Nebe, preocupação sempre em outro, nema que a Halona, o Insama, que o Ministério do Comércio e Indústria, em coordenação com a Excelência Ministro Coordenador Assunto Econômico, a Nicolia Mamalona, para o Insama, e também é o caminho para a Dala, o Di, e também estabiliza. Kita haluhang like, comment, subscribe, inomosh belefah tutang.